Olá, eu sou Luana e hoje vamos juntas fazer as 108 repetições do Ho'oponopono mágico para mulheres. Esta prática é um convite amoroso para você curar memórias antigas, dissolver traumas e abrir espaço para uma vida leve, abundante, saudável e feliz. Antes de começarmos, uma orientação importante. A cada pausa, mentalize ou fale em voz alta o seu primeiro nome, seguido da palavra abençoada. Por exemplo, se seu nome é Ana, diga: Ana abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Essa simples prática, feita com intenção, pode transformar profundamente sua energia. Vamos começar. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada,
Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor,
me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa,
Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Muito bem. Você acaba de plantar sementes de cura dentro de si. Pratique esse áudio todos os dias e permita que a energia do amor e do perdão guiem seus passos. Abra os braços e deixe a vida te surpreender com milagres.